Itabira, pedra que brilha, cidade mineradora, cidade de muitas riquezas culturais, cidade de Carlos Drummond de Andrade. Meu nome é Júlio César e viemos, através desse vídeo, documentar a história de nossa cidade, falar do passado antigo da nossa cidade, das forjas, da agricultura, da pecuária, as pequenas indústrias têxteis que tinha na cidade, o desenvolvimento da cidade após a chegada da Companhia Vale do Rio Doce, hoje Vale, a transformação do espaço geográfico. Vamos entender um pouco, vamos conversar com a população, vamos conversar com o deputado, com o prefeito, vamos entender um pouco a situação da nossa cidade de Itabira. Convidei o meu amigo Paulo Assuero, historiador, para falar para a gente um pouco dessa história. Bom, mas a respeito das origens da cidade de Itabira, né, o que se sabe é que ela, como demais cidades de Minas Gerais, surgiu a partir do ciclo do ouro, ou seja, os bandeirantes que vieram para a região de Minas Gerais, né, eles começam então a fundar esses pequenos arraiais aqui, como Mariana, Ouro Preto e as outras cidades que vão surgindo. Itabira oficialmente é 1720, mas existem registros anteriores, né, falando e situando sobre essa localidade, essa região aqui. Por exemplo, há um registro do cônego, né, Manuel Trindade, que ele registra que em 1705, por exemplo, o padre Manuel Rosário e o Raimundo Teixeira Ramos estiveram aqui e encontraram ouro de aluvião hoje, onde é o córrego ali, né, da Avenida Castro Drummond de Andrade, por baixo ali, né? Ele está hoje tapado em forma de avenida, mas no córrego aqui, chamado Córrego da Penha. Né? Então, já existem essas referências históricas de antecedentes de 1720, mas estabeleceu-se que 1720 seria a idade certa do município aqui. Né? Esses, posteriormente, já no momento mais de ocupação territorial da região, novamente, aí se funda, né, uma pequena igrejinha de pau a pique, onde hoje é localizada a igrejinha do Rosário aqui na cidade. Né. Isso é interessante observar também que Itabira passa a contar o tempo oficial aí, só a partir do Segundo Império, de Pedro II, né, em 1848, quando ela foi elevada à situação de cidade. E as outras cidades de Minas Gerais, cidades históricas, elas já contam já desde esse início. Portanto, aqui em Itabira, a gente fala que hoje tem 178 anos, me parece, algo aí, a partir do momento que se transformou em cidade. Já Mariana, Ouro Preto, São João del Rei, todas elas passam a contar o seu tempo histórico a partir do momento da fundação e da aglutinação aí nessas pequenos arraiais que foram surgindo, ou seja, então na realidade, se você fosse considerar na mesma proporção, nós teríamos que estar falando para esse ano, 2021, Itabira teria, né, se considerar 1720 o oficial, nós teríamos aí então 301 anos, né? Mas nós não sabemos exatamente porque essa contagem histórica do tempo da cidade só passou a ocorrer aqui a partir da definitiva, digamos assim, decreto que transformou-a em cidade propriamente. Itabira tinha todo um processo socioeconômico muito antes do advento da Vale, aí já, né, meados do século XX, 1942. Muito antes disso, a cidade tinha todo um desenvolvimento e um processo próprio, né, tanto em termos de industrialização, é claro, considerando o período e a época, mas, por exemplo, aqui se encontrava fábricas de chapéu, né, que é um item do vestuário da época, né, como hoje boné tá na cabeça de todo mundo aí. Mas na época usava-se chapéu, então aqui tinha uma fábrica de chapéu.
Tinha também, né, duas fábricas de tecido. Se você considerar que até metade do século XX, no levantamento industrial de Minas Gerais, no álbum industrial de Minas Gerais, que está no Arquivo Público Mineiro, em 1925 estava registrado que o Brasil todo tinha 27 indústrias têxteis. E Itabira, né, tinha duas. A cidade era pequena e tinha pouco movimento. O movimento que tinha aqui seria das duas fábricas que movimentava. Então muita gente plantava algodão para vender para a fábrica. Meu pai mesmo plantava algodão para vender o algodão para a fábrica, vendia para a fábrica da pedreira. E também esses coitadinhos para trabalhar, pegar a posta de um pedacinho de terra, fazer uma casinha lá coberta de capim, você já viu aquilo, né? E plantava essas coisas e vendia também. A fábrica da pedreira, só mulher, me parece que é 150. A de que era menos, não lembro, não sei quanto não. Porque de lá é grande, trabalhava dia e noite, não parava horas nenhuma. Vendia para o Brasil inteiro? É, vendia. É, saía tudo no lombo de burro, aqui. E também não parava, porque não era tocada a água, né? Então, parava só para dar uma limpeza nas máquinas, lubrificar essas coisas. E aí entrava outra mulher, era só mulher que trabalhava nisso. Entrava outra, era assim, dia e noite, trabalhando. A da Gabiroba era menor um bocado do que da pedreira, mas fazia pano mais, roupa mais fina. Fazia gasemira, que era o mais caro, e outras coisas. E também fazia, por exemplo, cobertor. Eu mesmo tenho um cobertor aí feito aqui na Gabiroba com lã de carneiro. Já pensou? Então fazia. Tinha um tio meu que criava carneiro, quando era nesse tempo agora, cortava a lã toda e trazia e vendia aí. Que foi fabricado na fábrica de tecido da Gabiroba, Quintabira. E essa lã de carneiro, foi o meu tio que fornecia a lã para ele dos carneiros que ele criava. Esse já passou do lombo de burra. Ali onde é que nós morava, para fazer isso lá. É, era assim. Então tinha todo esse movimento. Também as fábricas da forjaria, já usando a matéria-prima do ferro. O bairro do Pará, antes, muito antes, né, assim de se tornar o bairro, ele tinha pequenos casebres onde lá eram feitas e fabricadas ferramentas que atendiam tanto a questão da agricultura, que tinha um nível de desenvolvimento bastante razoável aqui, com a produção de café e cana-de-açúcar principalmente, né? E também para atender assim, a outros tipos de demanda, todo ligado aí aos transportes, né, de tropas e tudo mais, né? Então, ferraduras, enxadas, machados, essas coisas assim. E o Araponga, né, que é o símbolo do Valério, aí, por imitar, né, o malho do ferro nas bigornas, né, aquele canto fino, aquele som, né, bem de sino, né, e tal, a Araponga tem um grito parecido. Então, tudo isso tem essa relação, inclusive com o mascote aí do time do Valério, que até um certo período era a Araponga. Né? Depois, não sei porquê, houve uma discussão, virou dragão, mas isso já é uma outra história aí. Mas o importante é registrar que Itabira, né, teve toda uma estrutura, né, de industrial, assim, muito anterior à Vale. Então, assim, as fábricas de tecidos, de chapéu, de ferramentas, né? Inclusive, é importante registrar, né, a fábrica do Giral, que era a fábrica de armas, né, que tinha aqui espingardas, baionetas, foram colocadas aí, né, para o Exército Brasileiro na luta contra os paraguaios, né, na famosa Guerra do Paraguai. Então, houve armamentos fabricados aqui que fizeram. O Museu do Ferro, inclusive, ainda persiste, ou pelo menos até um certo tempo, persistia uma dessas baionetas que eram usadas, né, na guerra. Enfim,
Então, Itabira processava também, né? Não só também nessa parte industrial, como na parte mais de sociedade, foi uma das primeiras cidades do interior que teve luz, né, própria, inclusive com a famosa lá, usina Dona Rita, fornecendo a energia necessária para a cidade. Cinemas, né, a questão também, é importante registrar o desenvolvimento intelectual, né? O Saint-Hilaire registra no livro dele, né, quando ele vem conhecer o interior do Brasil, aí, já no período de Pedro II, né, do Segundo Império e tal, ele registra, né, que enquanto Ouro Preto, por onde ele tinha vindo, né, de Ouro Preto para cá, registrava todo um ar de uma certa decadência com a mineração do ouro, né, uma cidade já assim, já em fim da exploração mineral, Itabira não, ele registra, né, as inúmeras casas em construção, a exploração do próprio ouro. Ele ficou surpreendido com a questão cultural aqui, onde ele conversava francês, né, o Major Paulo e outras figuras da cidade. Aí todos, então as pessoas tinham um conhecimento muito grande, né, e conversavam tranquilamente. Ele ficou admirado como no interior do Brasil, naquela ocasião, em século XVIII, né, e assim, com tamanho conhecimento universal. Então é importante, né, e isso eu acho que veio refletir. Tanto em termos de mais tarde aparecer o Drummond, né, um poeta, já vem, né, desses condicionamentos sociais, né, culturais da cidade. Também outros escritores, né, como Cornélio Pena, né, como o Antônio Camilo de Oliveira Neto, o Clóvis Alvim, foram, né, escritores, né, importantes aí, da nossa área, mas também são dignos de registro aí dentro do aspecto cultural, tanto de Itabira, de Minas e até do Brasil. Vale, veio para aqui em 1942, em plena Guerra Mundial, né? Então tirava o minério, abraçava com picareta, e jogava no caminhão e levava para embarcar lá em Drummond, sabe onde é Drummond, né? Sim. Então lá vinha os vagões, esperava lá, leva o caminhão, despejava lá, até fazer a estrada de lá até aqui, que durou mais de um ano ou dois, para fazer essa estrada chegando aqui. Assim que chegou aqui, aí agora já ia, os vagões vinham aqui e levava. Quando no dia que inaugurou essa estrada de ferro, por Campestre, onde pôs esse lugar para embarcar o minério, eu estava trabalhando na Vale. Então assisti fazer a inauguração. Quando o Israel Pinheiro, que era o presidente, que ele decretou fazer a usina de siderúrgica aqui, assim que terminasse a guerra. Então a Vale construiu uma usina siderúrgica aqui, que nunca saiu. Mas não tinha condição de fazer. Aí veio o engenheiro e falou: ah, não, aqui não dá para nada, não. Aí pegou o trem, desceu, foi lá para baixo, lá em Coronel Fabriciano, então encontrou uma baixada muito bonita. Foi lá ver quem que era, comprou e montou a usina siderúrgica, a Cesita. Cesita hoje é maior que a Itabira. É, uma potência. Então ficou assim. Depois, passados anos, veio outra empresa, acho que é japonesa. Não achou lugar também. Falaram: aqui não tem lugar, não tem água. Mas não olhava se tem ou não. Então fez a Usiminas, lá em Patinga. A Usiminas hoje é 4 ou 5 vezes maior que a Itabira, de Patinga. Então está indo tudo para fora, assim, desse jeito. A mineração faz parte da história de Itabira desde os primórdios. Então é uma cidade que, sobretudo depois de 1942, quando o governo de Getúlio Vargas criou a Companhia Vale do Rio Doce para explorar em larga escala as grandes minas que haviam nesse território itabirano, a partir daí a cidade se consolidou certamente como uma das cidades brasileiras e durante muitos anos a cidade brasileira berço
da mineração no país e com maior volume de exploração mineral, com minério de grande qualidade nesse, em produção e grande exportadora. Itabira foi, inclusive, a cidade, a segunda maior exportadora do país em uma ocasião, perdendo apenas para São Paulo, né? Tamanha era a importância desse negócio e dessa commodity para exportação. Itabira se notabilizou por isso, né? Além, claro, de toda a sua, da sua cultura, né? E notabilizada também por ter produzido um dos maiores poetas do mundo, que é o Carlos Drummond de Andrade, mas foi o minério de ferro que trouxe realmente essa solidez econômica e a Vale, que sempre gerou bons empregos, pagou salário de mercado, né? E mais do que isso, ela também e contribuiu naturalmente com a força econômica da cidade através da exploração do minério. E o ano que vem, 2022, completam 80 anos de exploração mineral pela Vale na cidade de Itabira. E agora, depois de tantas riquezas que saíram daqui e foram exportadas, né, um produto de exportação, depois de tantos anos, a grande discussão que se tem nesse momento é sobre legados, né? Toda cidade mineradora, todo território minerado, ele um dia chega à exaustão, e é exatamente nesse sentido que se busca agora desenvolver essas dimensões sustentáveis na dimensão econômica, na social, na ambiental, né, e na cultural. Esse desenvolvimento temos que fazer em conjunto para que Itabira seja uma cidade mineradora ou uma cidade que tanto deu e contribuiu com a própria Vale, com o país, e com Minas Gerais, com o país, mas que ela sobreviva ao longo dos tempos com qualidade de vida para a sua comunidade, com educação de qualidade, com saúde de qualidade, e com diversificação econômica, alternativas econômicas para continuar gerando empregos, gerando qualidade de vida, não é, para a sua população. É isso que se espera, este é o desenho, é esse legado e que Vale e a própria cidade, as próprias lideranças da cidade, lideranças políticas, empresariais, lideranças comunitárias, vão contribuir agora para o novo tempo, para a nossa cidade Itabira, a cidade que tanto amamos. Bom, a título de registro, é interessante perceber o seguinte, que se Itabira, de certa forma, surgiu da mineração do ouro, e posteriormente, e até hoje, né, vive da mineração da extração, né, do ferro, do minério de ferro, é importante registrar que nos anos 80, né, nós tivemos aqui um rápido surto aurífero, né? Quando as descargas da extração mineral da Vale atingiam a barragem do Pontal, né? O que durante uns 2-3 anos aí, de 82 até 85, mais ou menos aí, nessa faixa, né, inúmeros garimpeiros vieram garimpar nesse rejeito da Vale aí, que atinge a represa do Pontal, que à medida que havia as descargas, que eles chamavam, né, da água que levava o resto do minério, também trazia ouro, né? Isso foi motivo, inclusive, de crônica de Drummond, né, e cobertura na época do jornal O Cometa Itabirano, mas foi motivo de crônica de Drummond no Jornal do Brasil, né? Chove ouro em Itabira. Então, é bacana registrar que, novamente, o ouro se fez presente aí na história aí do processo da evolução aí da cidade. Com a chegada da mineração, especialmente com a criação da Companhia Vale do Rio Doce, lá em 1942, essas outras atividades acabaram sendo sufocadas pela mineração. E aí vem uma primeira característica perversa da indústria da mineração, que é o fato de se criar uma dependência econômica onde ela é instalada. Não é exclusividade de Itabira.
ao longo dos séculos e ao longo dos anos, a gente percebe que as cidades mineradoras criam uma dependência da indústria da mineração, de modo que é muito difícil a gente perceber o desenvolvimento econômico das cidades mineradoras se não totalmente vinculadas à dinâmica da própria indústria da mineração. E essa é a história de Itabira. Então, nos últimos anos, nós tivemos aqui uma cidade que cresceu o tempo todo, par e passo, com a atividade da mineração. Obviamente, a gente também tem ganhos com isso. Nós temos um nível de emprego, de renda bom, uma arrecadação alta, comparando com outras cidades com o mesmo porte econômico, porém, a gente acaba entrando numa armadilha devido ao fato do minério ser um bem não renovável. A mineração é uma indústria sem raiz. E aí é o nosso grande desafio. O fato de ser uma indústria não renovável nos oferece o desafio de criar alternativas de desenvolvimento econômico para além da mineração. Então, o primeiro grande desafio, o primeiro grande nó, como que a gente consegue ter essa disponibilidade de mão de obra numa cidade mineradora. Num segundo momento, esse também é um tema que me preocupa muito, é a questão da tributação da mineração. Por quê? Porque o minério é um bem não renovável e boa parte da produção mineral brasileira ela é exportada. Quando a gente tem, no final dos anos 90, né, a criação da Lei Candir, essa lei ela representa um baque muito grande para os municípios exportadores de matéria-prima não renovável, que é o caso de Itabira e o caso dos demais municípios mineradores de Minas Gerais. Por quê? Porque pela Lei Candir, o produto que é destinado à exportação, ele é isento de ICMS. O ICMS é o principal tributo do Estado e parte da receita do ICMS acaba vindo para os municípios. Ao isentar de ICMS o minério que é exportado, isso representou uma queda drástica na receita tributária do Estado de Minas Gerais e também comprometendo os municípios mineradores. Então a gente tem uma riqueza não renovável que é exportada e que não é tributada pelo principal tributo do Estado. Portanto, se Minas Gerais está numa situação que a gente fala de crise fiscal, né, já tem aí 10 anos que a gente escuta os governadores do Estado, seja de qual partido for, reclamar que está faltando dinheiro, que o caixa não fecha, os professores estão recebendo atrasado, os profissionais de saúde estão recebendo parcelado. Mas quando a gente vai ver que o nosso principal produto de exportação está isento do nosso principal imposto. Então esse é um segundo grande problema. Agora, a pergunta que fica é o seguinte: quem é o consumidor final do nosso minério? Para onde que vai esse minério? Para a China, boa parte, para o Japão, para a Alemanha. Quem é que está sendo isento, portanto, da tributação? São os consumidores chineses, japoneses, alemães, e nós estamos ficando com o custo ambiental, sobretudo. E o terceiro ponto que eu gostaria de ressaltar nesse momento é a questão ambiental. A mineração ela tem um custo ambiental muito grave, muito grande, muito alto. Basta dar uma olhada nas montanhas da nossa cidade. Se a gente olha as montanhas de Itabira, a gente vê montanhas recortadas, a gente sabe que nós temos aqui um impacto ambiental muito forte devido à indústria da mineração. Essa cidade é uma cidade cercada de barragens por todos os lados, né? Aqui onde a gente tem muitas barragens ao redor, com milhões de metros cúbicos de rejeito armazenado aqui. Eu gosto de dizer que é o maior estoque de lama do planeta. Não falo isso com alegria, mas é para poder situar e deixar claro o que nós estamos vivendo. Então, esse passivo ambiental é também um passivo importante que precisa ser considerado. Fazendo esse registro e olhando para frente, aonde que a gente quer chegar? O que é possível fazer? E para Itabira, o que nos resta? Itabira certamente é a primeira grande cidade, grande município minerador do ciclo do minério que vai ter
a exaustão completa do minério no nosso território. Né? Depois de mais de 80 anos de mineração, a Vale solta um relatório agora, esse ano, revendo o ano, mas a perspectiva é que no ano de 2031 encerre definitivamente a exploração do minério de ferro no território de Itabira. Então nós temos aí 10 anos e, infelizmente, fomos incapazes, nesses 80 anos, de diversificar a nossa economia. Então nós temos 10 anos, 8 anos, 10, para fazer o que não foi feito nos últimos 80 anos. Criar alternativas de geração de emprego, de renda, dentro desse município, para além da mineração. Eu tenho a convicção que a Vale tem interesse em contribuir com isso. Eu tenho convicção que a Vale entende que por Itabira ser o berço da empresa, que por Itabira ter uma história de mineração tão antiga e ter tanta tradição nessa área, que ela precisa de deixar aqui um grande cartão postal. E o nosso desafio, o desafio de liderança política, o desafio da comunidade itabirana, da sociedade civil organizada, é ajudar com que a empresa possa fazer isso. Através de mecanismos sérios, de um projeto consistente, que pense os próximos 4 anos, os próximos 10 anos e os próximos 30 anos. Qual Itabira nós vamos ter em 2050? Qual Itabira nós vamos ter em 2030? E qual Itabira nós vamos ter daqui 5 anos, em 2025? Que era a primeira data prevista lá para o fim da mineração, né? Muita gente de Itabira já ouviu falar no projeto Itabira 2025, que na verdade era uma tentativa de antecipar esse movimento. Eu entendo que só há um caminho, é um investimento pesado em educação, ciência e tecnologia. Me chamo Leonardo, faço parte das Brigadas Populares e componho o Comitê Popular dos Atingidos pela Mineração de Itabira e região. Vim morar em Itabira para trabalhar como professor universitário e moro na cidade desde 2017, quando já percebi de forma bem evidente, bem notória, a questão dos impactos que a mineração inflige na população de Itabira. A começar pela poeira. Em Itabira, devido à proximidade da cidade às cavas e às áreas de detonação das minas, a poeira que sobe quando essas detonações são feitas cobre completamente a cidade. Em períodos de seca, em períodos onde o vento tende a levar essa poeira mais para o vale, a cidade fica completamente tomada pela poeira. Apesar de existirem algumas estações de acompanhamento que são controladas pela própria Vale, de uma forma inexplicável, nunca essa quantidade de poeira é acima do nível aceitável pela legislação. Só que no nosso pulmão, nos hospitais da cidade, principalmente os idosos e as crianças, nesses períodos de seca, sentem na pele o que é viver tão próximo desse impacto ambiental e da poluição atmosférica gerada pela exploração do minério. Ou seja, existe um grande problema sobre a saúde pública em Itabira relacionado à poluição atmosférica, especificamente a poluição gerada pela exploração do minério. Outro grande problema, talvez o maior de todos em Itabira, é com relação à água. As cavas, ao atingirem determinado nível, elas começam a rebaixar o lençol freático. Ou seja, uma água de alta qualidade, de classe especial, ela passa a ser bombeada e utilizada no processo produtivo de beneficiamento do minério para exportação. Uma água que poderia ser utilizada para abastecimento da população, para o descedentamento de animais, como a legislação exige, mais de 90% das outorgas hoje em Itabira são direcionadas ao uso especificamente da mineração e da empresa Vale. E para piorar essa situação,
que também é vivida na pele dos moradores, que tem que racionar a água em diversos momentos do ano, com o risco de rompimento da barragem de Itabiruçu, né, que estava em fase de alteamento, e cujo alteamento teve que ser interrompido às pressas por rachaduras que apareceram na sua superfície, o rejeito de minério da usina de Conceição, que era depositado nessa barragem, passou a ser depositado dentro das próprias cavas das minas, ou seja, diretamente despejadas no lençol freático de Itabira, contaminando completamente as águas de classe especial que estavam disponíveis para a população. É importante salientar que, além desse terrorismo das barragens, além dos impactos ambientais, existem também severos impactos sociais causados pela monoindústria da mineração numa cidade do porte como Itabira. As desigualdades sociais, a violência contra as mulheres, o racismo, o conservadorismo são gritantes e são uma forma de coação e de controle social implementado nessas cidades mineradas. É importante notar que uma cidade de 100, 110 mil habitantes como Itabira possui diversos bairros vulneráveis e agora, na situação de pandemia, essa situação é ainda mais grave. Muitas pessoas em situação de fome e miséria nos bairros da periferia da cidade. Uma relação direta com essa monoindústria, com a dependência econômica gerada pela mineração. Mineração em Itabira tem diversos impactos sociais e ambientais. Um dos principais são as barragens. Não só por serem um gigantesco depósito de rejeito, por exemplo, aqui atrás a barragem de Pontal, com mais de 220 milhões de metros cúbicos de rejeito de minério de ferro, como também pelo seu risco. Depois do rompimento da barragem da Vale, Samarco e BHP em Mariana, em 2015, e o rompimento da barragem da Vale em Brumadinho, em 2019, ficou evidente para todos os municípios minerados que nenhuma barragem é segura. Itabira é cercada por mais de 15 barragens de rejeito de alto dano. São 20 mil moradias nas áreas de alto risco de morte, que é o nome que o Comitê Popular dos Atingidos dá para as ZAS, as zonas de autossalvamento, onde o rejeito inunda caso haja o rompimento da barragem. Criado em 2019, uma semana depois do rompimento da barragem da Vale em Brumadinho, o Comitê Popular dos Atingidos pela Mineração vem realizando diversas reuniões nas comunidades, principalmente as comunidades abaixo das barragens de rejeito em Itabira. Essas reuniões têm como objetivo mobilizar a população para lutar pelos seus direitos. Todas essas pessoas abaixo das barragens passaram por um processo de treinamento que, do ponto de vista do comitê, foi insuficiente para o risco que elas estão enfrentando. Um plano de segurança elaborado sem a participação da população e um simulado onde o terrorismo das sirenes e das barragens preponderou sobre a informação real sobre como agir em caso de rompimento. E pior, as zonas de alto risco de morte, em alguns desses espaços, as pessoas têm menos de 10 segundos para fugir do rejeito caso haja um rompimento. Como, por exemplo, a comunidade do Bela Vista e do Nova Vista, que fica logo abaixo de um dos diques da barragem de Pontal. Exatamente pelo risco que essas famílias estão correndo, a Vale
veio esse ano de 2021 com uma proposta para a construção de muros de contenção de rejeito. Porém, essa proposta não passou por nenhum licenciamento ambiental e só foi de conhecimento da população depois que o Comitê Popular cobrou da Prefeitura e do Ministério Público uma reunião para explicar se de fato esses boatos eram verdadeiros. O que aconteceu no dia 27 de março de 2021, numa reunião com a Promotoria de Meio Ambiente e Direitos Humanos e a CIMUS do Ministério Público de Minas Gerais. Portanto, com essa proposta da Vale, suposta de construção de um muro de segurança, mais de 300 famílias terão de ser removidas. Uma história que se repete devido às diversas remoções, às diversas violações de direitos que já aconteceram em outros bairros de Itabira, para saciar a necessidade de expansão e de lucro da empresa Vale, seja no momento de estatal ou agora como uma empresa privada. Bruna, aqui é que falou que vai tirar nós daqui. Moro perto da barragem. A gente fica com medo com os meninos, né? Dá um córrego que eles limpam, o córrego da Vale aqui, que eles limpam. Aí eles limpam, aí depois passa uns dias, aí os buracos ficam tudo entupidos. E as dizes que falou que vai mexer aqui, vai tirar nós daqui. Eu não sei se é verdade. Dia 4 meses, a Vale toca o sirene, fazendo o teste. Aí depois disso vem esse avião. Rio Mesa tem, de repente, tem estourar, né, na gente aqui, a gente não sabe véio, como que tá correndo, como que tá lá dentro, ó, eles não falam, eles têm que fazer o, que negócio é, inscrição, né, os caras dão só a gente, aí eles falaram que eles iam tocar sirene, não sei o que lá mais, a gente fica com medo, né, com trauma, né. Não é só o Nova Vista e o Bela Vista que a Vale vai desapropriar, não. Outros bairros em Itabira já foram desapropriados, famílias já foram retiradas dos seus bairros. Por exemplo, a Vila Paciência. Várias casas foram retiradas e olha o estado que fica a rua hoje. Parecendo cenário de guerra, destruição, descaso. Há um conflito grande no território de Itabira em relação à expansão da mineração sobre a cidade. A mineração é muito próxima da cidade. O que divide a mineração da cidade é apenas uma MG-105, 100 metros. A mineração está praticamente dentro da cidade. É uma das maiores minas de céu aberto do mundo. Lógico que a empresa Vale tem aí uma dívida com Itabira, uma dívida histórica em relação ao futuro e a tudo que ela usufruiu aqui, o minério, a água, etc. Mas será que é só papel da Vale a diversificação econômica? Será que a diversificação econômica também não tem responsabilidade compartilhada com, por exemplo, o Poder Legislativo, Executivo, Judiciário e demais poderes e ações com agentes, por exemplo, como aí desenvolvimento econômico e outros. Então, eu acredito que a responsabilidade sobre o futuro econômico de Itabira não gira só em torno da Vale, também da Vale, mas é uma responsabilidade que tem que ser compartilhada com os vários atores envolvidos nesse processo, e isso não começou agora. Foram erros sucessivos, atrás de erros, que vem desde 1942. E já foi fruto, inclusive, de condicionante 2012, parece, né? Houve a condicionante no governo Jacques Pio Tavares,
e tem na condicionante itens envolvidos na questão da água. A Vale, ela hoje usa grande parte da sua água, é reutilizável. Ela pode ajudar a Itabira com os aquíferos das Minas do Meio, que são aquíferos riquíssimos, com uma grande quantidade de água. E recentemente a Vale, dia 13 de agosto, se não me falha a memória, agora, ela vai votar no conselho dela um investimento milionário na questão da captação de água no Rio Tanque, que é uma parceria público-privada, que a princípio sairia aí pagando a população, e a empresa Vale, aí, chamada responsabilidade, cobrada por nós, inclusive, ela se colocou aí disponível para pagar, para custear a captação dessa água no Rio Tanque. Eu espero, e nós esperamos que essa captação de água resolva de vez, ou pelo menos pelos próximos anos, o problema da captação de água em Itabira. André, a Vale emprega quantas pessoas aqui em Itabira? Em média? Contando empreiteiras especializadas e a própria Vale direta, é cerca de 10 mil empregos diretos e indiretos. 10 mil empregos? 10 mil empregos diretos e indiretos. Boa noite a todos. Eu me chamo Leila Márcia, professora de matemática, e sou itabirana, filha de Nita Carneiro Soares e Manuel Soares. Meu irmão é muito conhecido aqui em Itabira, Márcio Carneiro Soares. Eu era casada com Weber Alvarenga, também muito conhecido, guindaceiro da Vale. E eu quero falar da Vale o seguinte: eu não tenho nada a queixar da Vale, porque eu estou aqui, a Vale, quando veio para Itabira, eu me lembro muito bem, e sempre tratou os empregados dela, os funcionários dela, com muito carinho. Você vê que eles, quando ela chegou para aqui, os empregados moravam lá no explosivo que a Vale fez para os empregados. E construiu o Hospital Nosso Senhor Carlos Chagas, que atendia só os familiares dos empregados dela. Até uma escola eles fizeram, que foi o grupo 1º de junho, lá no Campestre, na Avenida Cauê, para os filhos dos funcionários da Vale. E nós tínhamos o armazém da Vale, né? Com açougue e tudo, então eu não posso queixar nada da Vale. Meu marido foi muito feliz lá, e eu, tudo que eu tenho, agradeço ao meu esforço, da minha família, do meu marido, mas também à Vale do Rio Doce. E só quero terminar falando essa frase que deixa para a gente pensar, que a Vale vale muito para Itabira, mas Itabira precisa também da Vale. Então é esse meu pensamento. A cidade de Itabira como um olhar maternal, um olhar de extremo cuidado e carinho e respeito, sobretudo. Falar de Itabira é falar muito também sobre essa relação óbvia e estreita com a mineração, mas também falar de como que a mineração potencializa a questão dos encontros, como que essa mineração potencializa a vinda do que chamamos, e que eu me enquadro, de forasteiros. Mas forasteiro no sentido não pejorativo, no sentido positivo da palavra, porque isso, na minha opinião, contribui muito. Podem até não concordar comigo. Uma perspectiva cosmopolita para a cidade de Itabira. Aqui eu já conheci franceses, aqui eu conheci chineses, aqui eu conheci pessoas dos mais variados lugares do Brasil. E esse cosmopolitismo, juntamente com a peculiaridade óbvia literária na produção drummondiana, na questão também vinculada às suas riquezas naturais que potencializaram isso, está amplamente trabalhado e discutido na sólida imprensa local sobre o protagonismo do Pico do Cauê em subsidiar com recursos a queda do nazifascismo. E juntamente com esse cosmopolitismo, com a questão literária, com o protagonismo do Pico do Cauê e das suas jazidas em torno dessas questões, em torno da Segunda Guerra Mundial, o desenvolvimento também tecnológico que a mineração proporciona, claro, sem deixar de maneira alguma de pontuar os elementos negativos, sobretudo que passam por cima de legislações ambientais e que a gente tem sempre que chamar a atenção.
Mas em torno disso tudo, talvez o que é mais importante é para que quem nasceu ou para quem foi acolhido, adotado pela cidade de Itabira, a gente tem que começar a desenvolver um sentimento de uma consciência de reivindicação. Reivindicação da nossa história, reivindicação da memória, reivindicação de recursos que até hoje são extraídos em torno das operações da empresa protagonista que aqui atua há mais de 50 anos, há bem mais de 50 anos. Um sentimento de reivindicação do retorno que devemos dar a essa cidade. E pontuo aqui, essa gravação está sendo realizada no Dia das Mães. E eu vejo Itabira muito como uma mãe. A mãe da sua população e a mãe de quem aqui nasceu institucionalmente e que não deve perder de vista um olhar criterioso, carinhoso e de valorização a uma cidade que, para mim, dentro de todas essas peculiaridades, carrega consigo um local, por exemplo, que se chama Pico do Amor. Ora, um lugar que tem um nome de Pico do Amor, uma cidade que tem um local turístico com Pico do Amor, ela deve ser mais bem olhada, mais bem tratada, muito mais valorizada por essa série de elementos, cidade educativa, a questão dos festivais literários, que aqui é muito importante. Ou seja, é ampliar, é buscar um reconhecimento dessa importância da cidade de Itabira junto aos mais variados aspectos. E a mineração traz esse protagonismo, por um lado, o que por outro, também já pontuei, traz os elementos negativos. E é justamente pelos elementos negativos que a gente tem que enxergar a cidade de Itabira como um olhar maternal, um olhar de extremo cuidado e carinho e respeito, sobretudo. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse documentário. Ele resgatou um pouco a história da nossa cidade de Itabira. Muitas histórias e outras virão. Temos sim que começar a debater sobre o novo cenário econômico da nossa cidade de Itabira, sem a mineração. É isso aí, valeu. Espero que esse vídeo possa chegar em várias pessoas. Possam também trabalhar didaticamente com esse trabalho. Valeu, tudo de bom, até a próxima. O maior trem do mundo leva minha terra para a Alemanha, leva minha terra para o Canadá, leva minha terra para o Japão. O maior trem do mundo puxado por 5 locomotivas a óleo diesel, engatadas, geminadas, desinvestadas. Leva meu tempo e minha infância triturados em 163 vagões de minério e destruição. O maior trem do mundo transporta a coisa mínima do mundo. Meu coração inteiro. Lá vai o maior trem do mundo. Vai descendo, vai serpenteando, vai sumindo. Eu sei, não voltará. Nem terra e nem coração existem mais. Nem terra e nem coração existem mais. Nem terra e nem coração existem mais.